Famosos que se odeiam, alguns já foram amigos e um casal. Que tal começar por Luana Piovani versus Dado Dolabella e Vanessa Camargo? Luana já foi esposa do Dado Dolabella, hoje ele está com Vanessa Camargo. E aproveitando o BBB 24, a moça não para de detonar o rapaz. Dizem que ela pega pesado demais. E aí, acabou? Dá para superar, sim ou não? Se o cara errou no passado, ele é culpado hoje e sempre? O que é que você acha? Quem tá certo nessa história? Vamos lá. Chegamos a nada menos que Bruna Marquezine e Sasha versus Enzo Cellulari. Bom, eles já foram grandes amigos, hoje em dia não suportam nem se ver. Tudo porque Enzo Cellulari teria dito que João, o marido de Sasha, casou com ela por puro interesse por ela ser a filha da rainha dos baixinhos e uma bilionária. Bom, Sasha e Bruna Marquezine e João não gostaram nem um pouco, deixaram de seguir o rapaz e hoje não querem nem mais vê-lo. Nessa história tem nada menos que Patrícia Poeta e Manuel Soares. Bom, eles já foram companheiros, amigos no palco durante o programa Encontro, principalmente em 2022 e 2023. Mas essa amizade, segundo muitos, era somente no palco. Manuel Soares acabou sendo demitido da Globo por não se relacionar muito bem com os amigos nos bastidores. Patrícia nunca defendeu o rapaz. Será que eles se gostam? Sim ou não? Deixa aí seu recado que esse eu quero saber. Chegamos a nada menos que Anitta e Bruna Marquezine. Pois é, muita gente acha que elas são amigas, mas parece que não são. Muita gente lembra que Bruna Marquezine namorou o Neymar durante um tempo e muita gente acreditava que rolaria até casamento. Mas Bruna teria ficado sabendo que Anitta teria dado uns beijinhos no Neymar na época que a ex-global ainda namorava o jogador de futebol. E aí, você perdoaria a amiga que dá uns beijinhos no seu love? Sim ou não? Chegamos a nada menos que Tiririca e Roberto Carlos. Bom, Tiririca cantou a música do Roberto na última campanha eleitoral para se candidatar a deputado. Pois é, Roberto Carlos não teria gostado nem um pouco e entrou com um processo na justiça contra o Tiririca. Tiririca ganhou o processo, já que ele fez uma paródia a capela brincando com a música do rei. O rei não gostou, mesmo assim prometeu recorrer nos tribunais, dizendo que ele nunca apoiou o palhaço para deputado. E aí chegamos a Anitta mais uma vez, dessa vez com Sônia Abrão. Muita gente acha que a Sônia Abrão pega pesado com muita gente. Vai ter quem goste dela. E aí, você gosta da Sônia Abrão? Pois é, a Anitta parece que não, já que Sônia Abrão sempre fez questão de dizer que Anitta não é cantora, que Anitta é só uma personalidade da internet, que Anitta não faz show e que é apenas mídia, muita mídia. E sempre que pode, detona a cantora funkeira carioca lá em seu programa. E aí, quem tá certa? Chegamos a Xuxa Meneghel versus Adriane Galisteu e essa história, bom, já tem quase 30 anos. Muita gente lembra que no final dos anos 80, início dos anos 90, Xuxa namorava com o então piloto brasileiro Ayrton Senna, mas acabou o namoro e quando ele faleceu em 94, a namorada era Adriane Galisteu. A família do Ayrton Senna prefere a Xuxa, mas a Adriane Galisteu diz que é a viúva. E aí, quem é a viúva do Ayrton Senna? Elas não se falam, não se bicam e não se encontram. Vamos que a gente chega a Lívia Andrade e a Flor Fernandes. Elas participaram do programa Silvio Santos lá no SBT durante muito tempo e era muita treta. Também participaram lá do Fofocalizando. A Lívia fazia questão de não encontrar a Flor nos bastidores do SBT. E vira e mexe, bom, naquela época tinha muita treta, muito diz-me-diz entre as duas. Elas realmente não se bicam. Lívia hoje está na Globo e Flor continua no SBT ao lado do amigo Silvio Santos.
Vamos que a gente chega a uma treta mundial. O presidente Lula e o jogador Neymar. Em 2023, Lula fez questão de dizer que Neymar não é ídolo brasileiro, não é referência para ninguém, que o Brasil não tem jogadores como Cristiano Ronaldo nem como Messi comprometidos com o futebol e que, bom, falta muita coisa para o Brasil voltar a ser uma seleção brasileira como teve anos atrás. Neymar não gostou nem um pouco. E aí, concorda com ele? Sim ou não? Do outro lado tem o ex-presidente Jair Bolsonaro e o ator global Tuca Andrada. Bom, não é de hoje que quem acompanha as redes sociais do ex-global sabe que ele não só detona o Bolsonaro, como todos os filhos, a família inteira e qualquer político de direita aqui no Brasil. Não é à toa que sempre que pode, a família Bolsonaro dá aquela bicadinha no ator global e a treta segue nas redes sociais. Você sabia dessa? Sim ou não? Quem tá certo ou tá errado nessa história? Chegamos a Juliette versus Antônia Fontenelle. Pois é, você acha que todo nordestino é chamado carinhosamente de Paraíba? Pois é, Antônia Fontenelle acha que sim e muitas vezes fez muita crítica à Juliette. Diz que ela não é atriz, ela não é cantora, ela não tem talento, ela teve apenas sorte e Juliette, sempre que pode, manda algumas indiretas para Antônia Fontenelle. Mas a treta deve continuar. Quem tá certo aí? Juliette ou Antônia Fontenelle? Léo Dias versus Clara Castanho. Muita gente lembra que anos atrás a Clara Castanho ficou grávida, escondida, não queria contar a história para ninguém, mas Léo Dias foi um daqueles que revelou todo o assunto para a imprensa, inclusive queria adotar o filho da Clara Castanho. Deu história, deu processo na justiça e dizem que hoje em dia a moça não quer ver o fofoqueiro nem pintado de ouro. E aí, quem tá certo? Me conta que dessa vez eu preciso saber. A gente chega a Mara Maravilha e não Livia Andrade contra Mama Bruschetta. Mama Bruschetta revelou em um podcast que era horrível trabalhar com Mara Maravilha. Ela seria homofóbica nos bastidores do Fofocalizando no SBT, chamava Mama Bruschetta de homem e por aí vai. A Mama Bruschetta diz que entende, respeita, mas que não quer nunca mais em sua vida nem encontrar e principalmente trabalhar com a Mara Maravilha. Mara diz que era tudo brincadeira. Chegamos a Pedro Cardoso e Guta Strasser. Muita gente lembra dos dois em 14 temporadas da Grande Família lá na TV Globo. Pois é, eles se aturaram durante muito tempo. Depois que a série terminou, Guta diz que nunca mais quer trabalhar com Pedro Cardoso. E o Pedro também. Ele hoje está trabalhando em Portugal e ela continua fazendo teatro, cinema e quem sabe novelas. E aí, quem mais está errado nessa história, me conta que eu quero saber. Bloco Social.